Oi, gente, estamos aqui. Eu vou pedir pro meu amigo pedir dar o pai pra vocês. Fala. Era. Opa. E gente, mãe, eu tô fazendo vídeo agora. É assim mesmo, minha mãe. E bom, vamos caminhar agora. Voltei. Olha que meu amigo tava simplesmente bom. Aqui. Ah, tá. Olha as mudanças que eu fiz. Eu vou começar a escanear. Fala pra São Tomano. Meu amigo vai escanear. Meu amigo vai interceptar. E eu vou escanear. Vixe Maria, corre! É fogo de artifício! Meu Deus! Meu Deus do céu! Cadê meu amigo?
Deus do céu. PlayStation mesmo daqui. P tá interceptado mais forte que vou pego interceptado com da contar com que pega isso. Tá, poxa, o tamanho do bicho. 4,31 milhas. Mano, eu sou o mais forte que já vi na minha vida usando comandos.
Vai. Ah. Que foi? Deu. Oi, Batinho. Tá pra onde? Por aqui, por aqui, por aqui.
Deus do céu, que é isso? É um monstro! Meu Deus do céu, tá chegando até aqui. Quanto tá 7,03 milhas de largura. E 497 mph. Isso é um monstro, mano. Isso é um monstro. Meu Deus do céu. Da próxima vez, piora. Vai pra casa da tia Cleusa. E lá o chinelo fica bonito. Agora sobe e pensa na vida. La sugestão. Da sugestão. Mas Gabriel é parte da nossa família agora. Ele só tem 10 anos, merece amor e um lar de verdade. Você acha que isso é fácil para mim, Marta, adotar um menino que nem é nosso? Eu só concordei, porque você insistiu tanto. Mas não espere que eu trate ele como meu filho. E você acha justo ele perceber isso? Ele tenta de tudo pra te agradar. E você só o ignora. Você nem ao menos tenta, tá? Marta, ele não é meu filho e eu não sou obrigado a fingir que ele é. Papai, quer dizer, senhor Carlos, Eu vou perguntar qual a velocidade do vento, máximo. MPH. Vamos fraco. Gente, vou cortar se apresentando gigantesco. Ah, parece um tornado. Bom, vou esperar.
Tornando satélite, tornando satélite. E, gente, eu desculpa tá sendo meio longo, mas é pro meu vídeo, é pra ajudar, né? Aí peço perdão. Meu Deus do céu! Você tá aqui! Ela não tornado uma ilha principal, o tornado satélite tá ficando mais forte que o tornado principal. Pera aí, deixa eu terminei. Ignora isso. Nossa, negocinho aqui. Que é. Não, gente do céu. Meu Deus do céu, eu só vi o meu amigo. Eu só vi o meu amigo. Meu Deus do céu. Aê, ele conseguiu! Craft! Feito! Vai! Conseguiu! Conseguiu! Tá ficando fraco, quase não. Mas pelo menos temos alguns tornados fortes. Né? E meu amigo sobreviveu. Tô tirar as tempestades porque eu não aguento. Pera aí, gente, vamos jogar outro jogo. Gente, estamos aqui, já tem um tornado aqui. Só vamos. A única coisa que eu sei, eu vou pegar meu Deus. Fazer um bugzinho que eu adoro, porque essa câmera aqui sou um show com truque que ela aqui no céu. Cada mais essas escola. Casa fica mais doida. Aqui é tipo.
Mano, é por aqui. É aqui mesmo. Aqui. Tá quase 30 minutos. Meu Deus do céu. Eita. Que meu tio sai voando. Primeiramente para ver o TV. Qual é a velocidade? Meu Deus. Meu Deus do céu, você desvia. Meu Deus, já tá 200. Quer ver que vai voar, né? Ai, meu Deus, não tinha perdido. Tchau, quietos. Tchau, Tive. Tchau, Tive. Foi bom te conhecer. Estou falando. Mano, eu tô... Mano, tô... Passa aí, gente. Nem sei onde tá. Meu Deus do céu, até agora. Ah! Socorro! Ah! Não! Não! Ah! Ah! Não! Eu tô até agora. Meu Deus. Ah, o quê? Ah, lembrei. Brincadeirinha do fute.
Você não sabe nem eu vou esquecer. Gatinho aqui só entrar de novo. Ai, é meu dinheiro. Não vou comprar não eu não quero ficar pobre. Eu tô com 4 e aqui tá 6. Ai, meu coração. Tchau, dinheiro. Pelo menos eu tenho 2 interceptadores. E um Doppler. Mais forte. Vamos lá. 3 tornados. E tenho certeza que isso vai ser a thumbnail. Mesmo quando acha que não tá sendo sua sugestão.